Senhores telespectadores, bem-vindos aos Horizontes da Memória. Hoje, não sei se já perceberam pelo lugar, hoje viemos ao Algarve, porque é claro, ao reino do Algarve, mas não deixa de ser Portugal. Ao Algarve e a Faro, Faro, capital do Algarve. E o primeiro problema sobre o qual eu gostava que meditássemos é exatamente este. Capital, porquê? Por que razão é que Faro é a capital do Algarve? Porque o Algarve tem outras cidades históricas notáveis. Por exemplo, Silves. Silves, que Afonso X escolheu para a cidade catedral. Ou Lagos. Lagos, a Lagos Henriquina, a Lagos ligado aos descobrimentos, ou Tavira, aquela Tavira ilustre, mercadora, judaica. Não, a capital não ficou em nenhuma dessas cidades. A capital, ninguém tem dúvida, é Faro. E eu creio que pelo menos uma das razões é esta. Faro, ao contrário de qualquer outra das cidades algarvias, não tinha que temer os ataques dos corsários. Fora da cidade, ao longo do mar, como uma espécie de grande muralha arenosa, passa a ilha de Faro. Os corsários não podiam chegar aqui de assalto, quer dizer, de surpresa. Aqui os farenses estavam precavidos. Essa foi uma das razões. É claro, houve outras. Dom João III fez Faro cidade e reconheceu a importância que tinha, mas, sobretudo, depois Dom Sebastião, pôs aqui a sede do bispado. O bispo do Algarve tinha o seu trono em Faro. Eu creio que foi fundamentalmente esse facto. O bispado ter a sede em Faro, que fez de Faro a capital do Algarve. Vamos muito rapidamente até ao Algarve do século XVI. Ao Algarve está ligada a ideia de sol, de claridade, de país azul. Bom, eu gostava imenso hoje de lhes mostrar esse Algarve. Mas como calculam, o Algarve situa-se na Europa. E a Europa é o continente das quatro estações. O Algarve tem, humanamente, verão, outono, inverno e primavera. E eu fiz questão de vir ao Algarve no inverno. Já tenho feito outros programas no inverno que são dificílimos, porque os dedos te irritam. Eu estou cheio de sobretudos e coisas e mal consigo falar. Reparem no que é o inverno algarvio. Estou aqui com o meu fatinho, nem um cachecol pus à volta do pescoço. É claro que ouvem a chuva cair porque o Algarve tem isso. No Algarve também chove. Pois, e essa é uma das grandes riquezas algarvias. Não pensem que o Algarve é deserto, não pensem que o Algarve é norte da África. Chove, eu estou aqui num lugar de uma extrema beleza e queria exatamente aqui evocar duas coisas. Primeiro, Faro quinhentista. A Faro de 500, a Faro del Rei Dom Sebastião, ainda hoje tem monumentos importantes. Por exemplo, a Sé, é claro, tem uma origem muito anterior, mas o que hoje podemos ver é fundamentalmente quinhentista. A matriz de São Pedro, o Paço Episcopal, mas principalmente este lugar onde neste momento me encontro. O que está na vossa frente
é o claustro do convento da Conceição. Quem fundou este claustro foi a Rainha Dona Leonor, mulher do rei Dom Manuel. Queria recordar isso, porque todo o edifício hoje foi adaptado a museu. E eu, francamente, não percebo certas campanhas turísticas que se queixam-se muito, isto no inverno não vem ninguém, no inverno é o lá vai um. Mas a verdade é que a única propaganda que fazem é a da praia. E é claro, praia, com sol, a pele a escurecer, tudo isso é verão. E o Algarve não é só do verão, há um Algarve de todo o ano. O Algarve monumental, este Algarve em que eu estou agora. Estou num velho mosteiro da mulher del rei Dom Manuel. Mosteiro que foi convertido num museu. Um extraordinário museu. Eu não tenho muito tempo, mas vou dar uma pequena volta para verem as riquezas que se guardam neste museu. Bom, mas este museu tem uma outra história subterrânea. O mundo dá realmente muita volta. O mundo dá muita volta. A mulher Dom Manuel não encontrava, aqui dentro das muralhas de Faro, um sítio para fazer um grande convento para as donas de Santa Clara. As donas de Santa Clara, claro, eram as fidalgas algarvias que não arranjavam marido. Nessa época, das duas uma, ou se arranjava marido ou se ia parar ao convento. E ela teve que arranjar aqui um grande convento, porque já nessa altura eram mais as mulheres que os maridos. Um grande convento, mas isto estava tudo cheio de casas. O que é que ela fez? Foi à judiaria, às casas dos judeus, que apesar de tudo tinham conseguido manter o seu bairro dentro das muralhas, arrasou tudo e é sob os chãos da velha judiaria que a rainha Dona Leonor construiu o seu mosteiro. Eu queria aproveitar este momento para lhes mostrar este livro. É o Pentateuco. O primeiro livro impresso em Portugal, pelo menos segundo o estado atual da investigação. Onde reparar uma coisa engraçada. O título não vem daqui. O título está aqui. Aqui é que está o título. E a gente, portanto, lê o livro de trás para diante. E assim, é assim que ele se lê. Ele está todo em caracteres judaicos. Os meus telespectadores já viram que quando a maioria das pessoas compra uma revista tirada da estante e folheia, é assim. É de trás para diante. Digam lá, a gente faz assim ou faz assim? É claro, eu não vou garantir que isto seja um vestígio judaico. De qualquer maneira, isto é verdade. Os livros judeus liam-se assim. E é assim que nós folheamos uma revista. Estou-lhes a falar da Comuna Judaica de Faro, porque foi ela que fez a grandeza da cidade. Aqui, a cidade, escondida num recesso da costa, protegida dos corsários, perto da África, perto da Espanha, da Andaluzia, aqui era possível fazer negócios. Só que para fazer negócios há uma coisa que é necessária: é um negociante. E os empresários eram os judeus. Penso que o crescimento de Faro até ao fim do século XV se deve à riquíssima
comunidade judaica que aqui vivia. Bom, mas quando vem o Rei Dom Manuel quer casar, a esposa impõe uma questão: eu não quero lá judeus. Ela era supersticiosa, ela julgava que era por causa dos judeus que tinha morrido um infante naquele terrível desastre de cavalo. Bom, e o rei, coitado, o rei, por um lado, tinha que atender às relações com a Espanha, queria casar com a herdeira do trono castelhano e, portanto, fez a famosa lei: os judeus, todos daqui para fora. E de um momento para o outro, os judeus, que eram a rica comunidade, sentiram-se prisioneiros e tiveram que optar entre uma destas duas soluções: ou converter-se ou sair do país. Houve uma parte que realmente fingiu que se converteu. São os cristãos novos. A maioria fugiu de Portugal. Ficámos sem empresários. Digo-lhes tudo isto só para lhes fazer sentir até que ponto este Museu de Faro é útil, é o lugar próprio para virmos meditar sobre o destino português. Este museu, entre outras coisas, é extremamente importante para nos revelar o mistério das origens de Faro. Diz-se muita coisa, mas ao certo sabe-se pouca. Creio que se pode estabelecer o seguinte: a primitiva Faro nasce como uma criança de um óvulo. Tenho aqui um livro que nos revela o primeiro perímetro de Faro. Como veem, tem um feitio oval, é um óvulo. Isto é importante porque ele ainda hoje está de pé. A parte da cidade que fica aqui chama-se Vila Adentro. A parte da cidade que fila para aqui chama-se Arrabalde. Bom, o que ninguém sabe é quem é que fundou este óvulo. Eu penso que o próprio traçado da muralha ovalar indica que ele é pré-romano. E queria ligar isso com outra coisa, com esta pedra. Está na minha frente uma pedra encontrada na região, isto é no concelho de Loulé, que é o que confina com Faro, e estas letras são letras, não são fenícias. Este é que é o tal famoso mistério da escrita ibérica. Pouca gente sabe que aqui, nestes confins do mundo, os homens também inventaram a escrita. Uma escrita, as letras, não sei se são letras, são sinais, porque isto está hoje completamente indecifrado. Não há só esta pedra, há muitas em todo o Algarve. Claro que elas vão sendo mais numerosas à medida que nos aproximamos de Cádiz, porque o centro desta brilhante civilização era Tartessos, a cidade bíblica, uma cidade de mais de 1000 anos antes de Cristo vir ao mundo. A minha hipótese é exatamente esta: a muralha ovular da Faro antiga representa uma estação onde as naves tartéssicas encontravam abrigo. E é isso que explica uma coisa aparentemente extraordinária: é que aquela muralha está fechada é para o lado da terra e está aberta para o lado do mar, porque era do mar que chegavam
os mercadores tartésicos. Claro que isto, depois de ser tartésico, foi fenício, depois de fenício, foi cartaginês, do tempo dos cartagineses passa aos romanos. Vou-lhes mostrar uma dama romana que alguns já conhecem. Na época romana, o nome de Faro era Ossonuba. Disso podemos ter a certeza. Aqui no museu há uma pedra onde se lê claramente Civitas Ossonuba, cidade de Ossonuba. Bom, e há imensas recordações desse tempo. Aquele é o imperador Adriano, que é uma figura notável. Mas eu vim especialmente evocar a figura de uma imperatriz. Esta é a imperatriz Agripina. Foi casada com o imperador Cláudio. Bom, alguns dos meus telespectadores talvez se lembrem, nessa série, aliás, muito boa, que passou, Eu, Cláudio, Imperador, havia aquela peste da imperatriz que até o envenenou. Isso é verdade, isso é verdade. Esta mulher passou por ser uma das mulheres mais belas da antiguidade. E como de todas as mulheres muito belas, disse-se terrivelmente mal dela. Disse que matou o primeiro marido, disse que matou o segundo para casar com o imperador, com o Cláudio. Disse que conseguiu que o Cláudio adotasse o filho. Ela era a mãe do Nero, o Nero. Adotasse o filho como imperador, e logo que o Cláudio fez isso, o Cláudio morreu envenenado. É claro, dizem sem prova, envenenado por esta linda mulher. O Nero cresceu, foi imperador, também tinha lá os seus gostos. Imaginem que a mãe, a Agripina, apesar de tudo quanto se consava dela, começou a dar uns conselhos ao filho. Oh, filho, olha aqui essa coisa, essas raparigas com quem andas. E o filho não esteve para receber conselhos, resolveu matar a mãe. Para isso ofereceu-lhe um passeio de barco, um lindo barco, iam pelo mar, o barco estava preparado lá de uma maneira que de repente tudo aquilo afundava-se, a imperatriz foi ao fundo. Só que parece que o filho não sabia que ela era uma excelente nadadora. E, nadando ela própria, conseguiu chegar à costa, foi-se recolher numa casa de campo que tinha, mas é claro, o filho tinha decidido matá-la e não desistiu. Mandou um centurião e era uma vez uma imperatriz. A razão porque ela está aqui não é nada disso, não são os crimes, não. Crimes que, em grande parte, penso que fazem parte da maledicência política. Quando alguém sobe muito alto, tem muita gente a dizer o pior. Ela está aqui porque é no tempo do imperador Cláudio que esta linda cidade que hoje é Faro foi elevado à condição de cidade, Civitas Ossonuba. Há em Faro duas lendas muito curiosas, porque ambas se relacionam com a história da cidade. Uma é aqui com este arco, isto é o Arco do Repouso. Bom, diz que quando os cristãos cercaram Faro, que estava em poder dos mouros, aconteceu isto. Uma princesa moura, a filha do Emir, apaixonou-se por um cavaleiro cristão. Claro, o cavaleiro estava de lá da porta, ela estava de lá de cá, mas a mourinha chegava à noite, abria-lhe a porta,
o rapaz passava a noite do lado de cá. Até que, a certa altura, o cavaleiro cristão pediu: olha, tu não te importavas, eu amanhã, já agora, queria vir com meia dúzia de companheiros meus. Bom, e não sei lá porquê, mas a Moura disse-lhe que sim, está bem, traz lá os amigos. Claro, estão a ver, vêm os amigos do cavaleiro cristão. E nessa noite tomaram conta da cidade. Diz que a Moura, para castigo, ainda hoje está aqui nestes muros, está lá encantada, à espera de uma hora de desencantar. Ninguém sabe o que é a hora. Há quem diga que é os mouros tornarem a vir. O interesse da lenda é este. É certo que Faro não foi conquistada num assalto militar, numa operação sangrenta e violenta. Não. Foi justamente uma negociação. O alcaide Moro permitiu a entrada pacífica do nosso rei Dom Afonso III e o nosso rei, em compensação, tomou os mouros sob a sua proteção. Devo dizer que isto é uma maneira de dizer, porque há quem não goste. Eu ainda há pouco tempo li um escrito em que diziam que não, que isto com certeza levou muita pancada. Foi, infelizmente, ainda há pessoas que acham mais bonita a guerra do que a paz. Mas Faro tem uma outra lenda que é quase completamente desconhecida e que eu acho extremamente interessante. Como viram, estou-lhes a falar aqui num sítio estranho. Isto começa lá em cima, numa cegonha. Aqui estou num pequeno terraço. Estou em plena cidade árabe. Se forem lá abaixo, veem um arco árabe. É muito engraçado que esse arco é exatamente o mesmo que está aqui. Comparem o arco que lá está com o arco que aqui está. E esta imagem conta a lenda em banda desenhada. Simplesmente é uma banda desenhada de há 700 anos. A história que conta é o seguinte. Aqui embaixo, no arco, como veem, havia uma bela imagem de Santa Maria. Apesar da cidade ser moura, Santa Maria. Claro que os mouros não gostavam assim muito de Santa Maria e não tiveram com as medidas. Lá vão os mouros, pegam na Santa Maria e deitam-na ao rio. O rio, aliás, à ria. Isto era a ria Formosa, que já nessa altura existia. Lá vai a imagem de pés para baixo. Estão a vê-la. Resultado, a partir daí, os mouros iam à pesca e nenhum peixe. É que nenhum peixe. Bom, resolveram ir lá outra vez com o mesmo barco, pescaram a Santa Maria, puseram-na outra vez no seu altarzinho, cá está ela. E aqui mostra-se, metem as redes e tudo é peixe. O mar voltou a dar peixe. Bom, eu acho que isto é uma espécie de fábula ecológica. Ainda hoje, aqui em Faro, deitam à ria tudo quanto não presta e depois queixam-se. A ria já não dá. Antigamente isto era a riqueza de ricos e pobres, agora já não dá. Claro, quando a gente deita o lixo todo para a Ria Formosa, não pode esperar que não envenene as águas. Aqui está uma bonita maneira de acabar o programa. Santa Maria de Faro, quando nós envenenarmos a ria, acaba todo este encanto da cidade.